A terceira edição do Porto City Race, uma competição de orientação pedestre, levou ao Parque da Cidade do Porto mais de 700 atletas de 12 países. A competição vai na sua segunda etapa, depois da prova noturna realizada no Centro Histórico do Porto, e consiste numa prova de estafeta, uma prova de pontuação e um percurso informal para aqueles que estão a dar os primeiros passos na modalidade. A orientação é dos esportes mais antigos do mundo, todas as modalidades. E neste caso, a orientação pedestre consiste em um atleta descobrir e fazer um percurso que lhe é dado no mapa, no menor espaço-tempo. É ele que escolhe o caminho, ou seja, não há nada marcado. É um desporto inteligente, em que o atleta é que vai ver qual é a melhor opção entre cada ponto e fazendo a prova no menor espaço-tempo. Isto obriga a tomar decisões constantes, a pensar rápido, leitura e interpretação de um mapa bastante específico. É um desporto completo. Entre os praticantes habituais desta modalidade, contaram-se também famílias e estreantes na orientação pedestre. Não sabia que era tão concorrido, como estou a ver que é, tem muita gente e parece ser engraçado. Vamos repetir a próxima vez, com certeza vamos estar aqui e vamos repetir. Eles nessa altura já vai a pé. It's the fact I can beat some people who are better runners than me just by navigating better. That's what first drew me to it. And it's the mental challenge as well as the physical challenge of running. It is hard. You have to try and keep your head. So you're having to run fast, but not so fast that you make mistakes or you miscalculate the number of points, because then it doesn't matter how fast you ran. You'd still be behind those who are slower runners. A prova formal foi pontuável para a classificação nacional de estafetas e termina este domingo, contando para os rankings do Circuito Nacional Urbano e para o Circuito Europeu. O Porto City Race está integrado na Liga City Race Euro Tour, que este ano arrancou em Londres, prosseguindo para Edimburgo, na Escócia, e culminando em Barcelona a 1 e 2 de novembro.